Brinque, velha, brinque. Ô, véia, faz favor aí, véia. É véia. Ô, véia, que véia? Ô, véia, põe o leite aí, véia. Opa, o terceira idade abusou. Aqui, ó. Terceira idade. Vocês viram o que é o universo feminino? Se você falar isso pra sua namorada, ela vai te dar um supapo no meio da cara. Tu vai Namorada torta. de mãe, né? Mas que é você não trata sopapo, bem sua mãe, Laís? você não vai tratar bem sua namorada. Um soco bem forte. Tá? É, claro. Eu falei pra eles que eu andava de velotrol. Minha mãe Cleide, vai, não. você já andou de velotrol? Ah, não, é. Sabe aqueles triciclos, aqueles vagacinhos de plástico de criança? É velotrol. Você já andou de velotrol, Marcelo? Tonka, eu tinha uma tonka. Velotrol, tonka é moderno. Não, a tonka é antiga. Que isso, Tico? De É. Tinha um que era um... Tati, não adianta. tá filmando, você quer ver uma Ficava pedalando. Ela falou velotrol. Vicky, sai daí, Vicky. Ô, Priscila, e aqueles jipinhos? Rebeca! Não, deixa só dar oi. Vicky, dá oi só. Mano, o negócio é sério, velho. Tati, só dá oi. Tati, só oi. Oi. Não, peraí. Marca. Não, pera, marca.